Aí, ó. A fórmula eu ainda não tenho não, tá? Mas já terminei de almoçar. Já dei uma estudada um pouquinho. Tá? Agora vamos só dar aquela preparadinha rapidinho. Colocou aqui. Vamos lá. Vamos buscar a fórmula, ó. A gente vai buscar a fórmula. Ó. Você quer saber como é que ganha dinheiro, né? É assim, ó. Ó. Quer saber como é que ganha dinheiro, né? Pera aí. Pera aí que eu vou te mostrar. Vai vindo aí, tá? Saber como é que ganha dinheiro, né? Vai pegar a visão agora, filho. Ó. Fica aí. Quer saber como é que ganha dinheiro, né? É isso que tu quer, né? Beleza? Então, aprender agora. Vai aprender agora, tá? Se não aprendeu nos teus 30 anos de idade, agora tu vai aprender, filho. Vai aprender como é que ganha dinheiro. Ó. Foi. Quer aprender? Fica aí. Quer aprender, né? Isso mesmo, né? Quer aprender como é que ganha, né? Vamos ver aqui. Foi. Jogar uma botinha, mas vou jogar esse Mr. Cat aqui. É, em breve. Eu vou lá na loja ver se eles me dão outra. Esse daqui já tá usadinho, 5 anos de uso. Mr. Cat. Pode mandar um outro já pro pai já. Quer saber como é que ganha dinheiro, né? Quer saber como é que ganha dinheiro, né? Então fica aí. Até o jaqueta, tá? Aqui então, ó. Até o jaqueta. Ó. Proteçãozinho. Isso aqui tu nunca viu não, né? Mas vai aqui também, tá? Aí que o pai já usa ele. Agora vem pra aqui, ó. Aí, ó. A gente busca um pouco de conhecimento aqui dentro, tá? É complicado, tá? Mas a gente busca um pouco de conhecimento aqui. Ó. Tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Já foi. 12, 13, 14, 15. Tem um aqui, ó. Ó, esse é top, tá? É a quinta vez que está sendo lido. E isso aqui, ó. Tem mais uns outros por ali. A gente busca conhecimento aqui dentro. E aqui dentro, né? No Google, né? O nosso amigo Google. E o resto do conhecimento é aqui, ó. A gente pega aqui e vai meter marcha. Meter marcha e o resto vem. E é isso aí, entendeu? A gente brinca isso aquilo, mas é para descontrair. Mas se a gente não sair e meter a cara para trabalhar, o dinheiro não cai do céu não, tá? Mas é bom se preparar, se capacitar, porque a capacitação, tá? A capacitação, ela te qualifica e te prepara para as oportunidades que a vida te oferece. Entendeu? Você nunca sabe quando a oportunidade vai chegar para você. Então, o segredo da vida é você se preparar e se capacitar. Entendeu? Uma hora a oportunidade chega. Papai do céu, ele prometeu isso, que, entendeu? Ele ia sempre enviar uma oportunidade para a gente. Só que muitas das vezes a gente está tão, né, aflito, tão na correria. Muitas das vezes até mesmo correndo atrás do dinheiro que a gente não vê a oportunidade de chegar. E tem hora que a gente acaba se afligindo muito. Entendeu? E Jesus também falou que íamos ter essas aflições. E muitas dessas aflições a gente não vai superar, não vai vencer, a gente vai cair, vai desistir, a gente vai retroceder.
Que isso, mas a palavra diz que Jesus vai dizer que no mundo teremos aflições e é para ter de bom ânimo porque ele venceu o mundo. Exatamente, Jesus venceu. Ele não falou, ó, eu venci, você vai vencer. Ele falou, eu venci. Acabou, falou só isso. Agora você tem que fazer a sua parte para que você possa vencer também. Porque ele também afirmou que se a gente cresce, a gente ia fazer obras maiores. Então, isso que garante que a gente pode vencer, mas não afirma que a gente vai vencer todas as nossas aflições. Então, o segredo é continuar confiando, se capacitando, se preparando e, no meu caso, ó, metendo marcha, correndo atrás da oportunidade e se preparando para se ela tiver na minha direção, eu puder agarrá-la. E é isso aí, fé em Deus, vamos que vamos.